Olá, é bom estar de volta aqui ao GPS Entrevista, hoje com uma convidada muito especial, que ela veio para Brasília para filmar sua nova criação, que é roteiro dela, a direção é dela, Anne Pinheiro Guimarães. Muito bem-vinda, obrigado por ter aceitado conversar com a gente. Obrigada pelo convite. Eu quero começar porque eu acho que a curiosidade de todo brasiliense é saber como é que Brasília foi escolhida para ser a sede desse filme. Eu nasci em Brasília, né? Ah, você é Eu brasiliense? sou brasiliense, nasci aqui, morei aqui nos anos formadores, né? Eu morei aqui quando eu nasci, morei aqui um pouco e depois eu voltei dos 9 aos 15. Então são os anos mais importantes, aqueles que ficam para sempre, né? E da onde veio a inspiração de Pequenas Criaturas? A minha vivência aqui, Ah, é? numa super quadra, numa época, o filme se passa nos anos 80, né, 86, por ali, numa época que eu vivi. Assim, não tenho história nenhuma específica que tenha acontecido no roteiro, que tenha acontecido comigo diretamente, se bem que meu irmão leu o roteiro e falou, isso aqui aconteceu comigo, isso aqui aconteceu comigo, né? Mas é um filme sobre um sentimento, né, um sentimento de uma época. Você pode dar um spoiler do enredo? Cara, é a história de uma mulher com seus dois filhos e seu marido que se mudam para Brasília e logo na primeira cena o marido deixa ela para trás para uma viagem de negócios. Então é como uma família se adapta numa cidade tão peculiar, tão diferente como Brasília, nessas primeiras 2 semanas sozinhos aqui. Então são os encontros que eles têm na quadra, como é que os meninos em idades diferentes. Ela tem dois filhos, né? Um tem 15 anos e o outro tem 7. E como é que cada um lida da sua maneira, e uma mulher de 40 e poucos anos que também está ali numa crise no casamento, como é que cada um lida da sua maneira num lugar tão, tão diferente que é Brasília, tão peculiar, né? Anne, você, enfim, cursou até história, mestrado em história na França, em Eu sou Vânia, Sorbonne. E como é que, de repente, surgiu a ideia de ir para o cinema? Sempre quis fazer cinema. O meu pai, assim, foi da Embrafilme. Meu pai foi diplomata, por isso que eu morei na França. A paixão pelo cinema era uma coisa muito forte na minha casa, assim, eu crescendo. Tanto é que a televisão era proibida, meu pai proibia a televisão. Mas tinha o VHS, podia ver quantos filmes quisesse, podia passar o dia em frente à televisão, desde que fosse um filme. Então, eu sempre quis fazer cinema. E eu estava ali numa vida acadêmica, né, indo. E eu achei que história era a coisa que mais me prepararia para contar a história. E hoje você concilia as duas coisas, né? Escrever é um pouco isso, É né? contar histórias, né? E vem cá, agora você é muito renomada na área do cinema nacional. Já fez séries, filmes, enfim. Alguma vez você já filmou em Brasília? Primeira vez. E aí, o que você tá achando? Eu fiz uns comerciais em Brasília, mas assim, ficção, primeira Uma vez. produção mesmo, grande, assim. Qual é o tamanho dessa produção em termos de pessoas envolvidas, trabalhadores? Você tem ideia? Chutaria 150? É uma grande produção, então, né? Média. Média, nacionalmente, assim. Ele é um filme que ele se presta, o título já diz, Pequenas Criaturas, ele não se presta a grandes. Não tem grandes sequências, não tem muitos figurantes, até porque é uma Brasília mais vazia, essa Brasília desse filme, De sabe? 86, né? E tem essa coisa dos espaços, né? Brasília é um lugar muito bonito. Além de ser bonito, ele tem o céu de Brasília, tem esses espaços, tem esses pilotis. A arquitetura de Brasília, o espaço cênico de Brasília é tão interessante. Ele se presta a isso, eu acho, assim. Você possivelmente não, você com certeza já filmou em várias locações do país, né? Várias capitais, várias cidades. E quando você chegou em Brasília, você achou que Brasília está com estrutura boa para receber essa cena cinematográfica do Brasil? Totalmente, eu cheguei aqui e me avisaram que tinham 6 produções acontecendo em Brasília ao mesmo tempo. Então, Brasília é um lugar que está fervendo, assim. Eu acho que o cinema tem um histórico, né, de filmes importantes feitos em Brasília. Eu acho que tem uma cena local muito. Como tudo em Brasília, né? Música, sempre foi culturalmente Brasília é um lugar muito forte. E eu acho que a gente foi super bem, não só recebido, como apoiado aqui. Pela estrutura de governo, por exemplo. Sim, por exemplo, isso. Até todo, assim, de locação, autorizações, todas as coisas, porque é complexo, né? Muitas autorizações envolvidas e tudo fluiu muito bem. Algum local que você não se recordava de Brasília e que você voltou agora e se apaixonou? Olha, tem umas partes de Brasília que eu não conhecia, vendo locação, eu falava, gente, isso existia? Então, porque a gente também, quando é criança, a gente não circula tanto, né? Mas eu venho a Brasília sempre. Meu pai morava aqui, meu irmão mora aqui.
Eu venho a Brasília sempre e eu venho com. Eu tenho esse projeto há muitos anos. Então, toda vez que eu botava os pés em Brasília, eu sonhava um pouquinho mais com esse filme. Eu olhava para a cidade com um olhar um pouco de como é que pode funcionar para o filme. E como é que foi a sua escolha para a locação das cenas? Olha, o filme. Eu vivo dizendo que tem poucas locações, mas na verdade tem muitas. Partindo dos princípios básicos, né, que eu acho que para esse filme contar essa história do jeito que precisava ser contada, é como o espaço se comporta. Então a gente está numa quadra, que é uma quadra rara em Brasília, que é uma quadra que é espaçosa. Ela tem descampado ainda, que é uma coisa difícil de encontrar. E que é muito da minha memória afetiva de Brasília, porque na verdade tudo, as memórias vão mudando, né? E o que eu lembro de Brasília às vezes não é exatamente o que eu vivi. Mas, por exemplo, aqui era importante que tivesse, que não fosse um bosque, né? Meu pai vivia dizendo que Brasília ia virar um bosque, virou. Então eu precisava buscar uma Brasília mais árida, né? Mais seca. Entendi, para fazer referência àquela época, né? Exatamente. Agora, vem cá, aí, terminando, vocês estão na reta final já das filmagens, né? Qual é a previsão de estreia do filme? Ano que vem, não antes do ano que vem. Não antes do ano que não vem. Não antes, não. O processo de finalização é longo, né? Então... E você pensa em voltar para Brasília para fazer novas filmagens aqui, novos projetos? Depois dessa experiência, é claro, né? Brasília é um lugar que convida, né? Sai um pouco do eixo Rio-São Paulo? E Brasília não... Brasília, vamos falar a verdade, Brasília faz parte desse... Agora virou, não é só o eixo Rio-São Paulo, né? Brasília é um triângulo, né? A cidade está imensa. É muito, muito, muito pujante, né? Então, ano que vem, a gente pode esperar Pequenas Criaturas nos cinemas. Fazer uma sessão em Brasília. Vai fazer uma sessão especial, claro, aqui. De estreia, pré-estreia? Vamos. A gente vai cobrar, hein? Tá bom. Anne, muito obrigado. Boa Obrigada sorte. Você, parabéns, Caio, pelo seu reconhecimento. E obrigado por escolher Brasília, que a gente tanto ama. Eu amo mostrar. Brasília. Pois eu é. Dei um tapa aqui no microfone. Para mostrar para o Brasil como essa cidade é linda, né? Ela é mesmo. Especial. Para o mundo. Obrigado mesmo, viu? Obrigada a você. E você, muito obrigado pela audiência. A gente se vê na próxima. Tchau.